O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Dois homens possuídos do demônio saíram de um cemitério e vieram ao encontro de Jesus. Eis que começaram a gritar: que tens a ver conosco, Filho de Deus? Viestes aqui para nos atormentar antes do tempo? Havia, não longe dali, uma manada de porcos. Os demônios imploravam a Jesus: se nos expulsar, envia-nos para aquela manada de porcos. Ide, disseram-lhe Jesus. Eles saíram e entraram nos porcos. Toda a manada precipitou-se pelo declive ocupado. Escarpado, palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Jesus traz o reino dos céus. Jesus quer romper com qualquer esquema de pecado. O pecado criou espaço para que os espíritos malignos agissem sobre as pessoas. Escravizar-se ao pecado é deixar-se possuir por espíritos maus. Jesus, portanto, no Evangelho de hoje, vem para libertar o ser humano de toda e qualquer escravidão. A ação do Filho de Deus é um confronto com o mau espírito. O mau espírito da ganância, da inveja, do egoísmo, da violência. E tudo isso que nós sentimos e às vezes cultivamos, se sente ameaçado na presença de Jesus. Os dois possessos gadarenos se sentem incomodados com a presença de Jesus. Por isso, Jesus expulsou. E os expulsou para libertar estes dois homens. Nossa Senhora, Mãe, que nós não deixemos que o pecado abra espaço em nossos corações e nossa vida, e que o mal não se instale. Que nós busquemos sempre fazer o bem, Mãe. E eu quero hoje terminar com uma oração que você sabe, uma Ave Maria. Vamos rezar? Às vezes dá vontade de rezar, né? Rezar essa oração gostosa que a gente aprendeu lá no berço. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.